Para a Larissa, a Paula saiu por ser, não só para a resenha, né, do Chris, mas também por ela ser extremamente exagerada em tudo que fazia. Isso fez com que o público ficasse com ranço dela. Errado não tá, né, cara? Isso me deixou um pouco incomodado, cara. Tudo que aconteceu no BBB, a Paula... Ah, meu Deus, eu tô no BBB. Big Fone tocando. Ah, festa começando. Ah, nossa, um bagulho insuportável, meu irmão. Que bom que agora teremos paz na Terra. Se liga nessa, minha gente. Eu sei, mano, eu sei. Aí eu gosto da atitude na xepa, porque eu vi ela... Olha essa xepa, essa xepa. Que eu tava... Eu do outro lado, eu vi. Ela, nossa, Sarah, você tem que vir com a gente. Que eu achei legal. Que eu sabia que a Sarah era a minha melhor amiga do jogo. E ela esquecia isso só pra ter um momento de falar e de Amanda, destaque. Da Amanda também. Porque, pô, você tá dizendo muito pra mim. Ela me ajuda no coração. Tudo isso aí. Agora, bebê, vai começar... Isso, o Piu-Piu não tá certo, não tá errado não, mano. O Piu-Piu tá certo, mano. A Paula exagerava demais, cara. O Piu-Piu que eu falo é a Larissa, tá? Porque a Larissa parece o Piu-Piu pra mim. Ela parece. Lembra do Piu-Piu? Eu acho que eu vi um gatinho. Então. Enfim, gente. A Piu-Piu tá certa, cara. Ela não só saiu por conta do jogo, porque se fosse por causa disso, acho que não sairia com uma porcentagem tão monstruosa assim. Mas também, né, o pessoal tá perguntando pra mim, a vilã disse o seguinte: você também tá chocado, Rafa? Eu esperava essas atitudes de todo mundo. Menos, peraí, deixa eu ler aqui esse comentário aqui, vilã. Você está chocado, Rafa? Pô, tô chocado, viu? Com a saída da Paula com 72%, essa eu não esperava, cara. Eu já esperava essa atitude de todo mundo. Eles sempre se mostram quem são de verdade. É, você tá falando sobre a Mávila. Cara, é verdade, né? Sempre é assim. Mávila agora falando mal da Paula, né? Agora fala mal da Paula, que a Paula era erradona do bonde e tal. Mas quando era no jogo da discórdia, vamos macetar no Chris, porque o Chris é bem óbvio ali. Eu não vou me indispor, vou jogar o jogo dos outros e é isso. Agora a Paula saiu. Opa, a Paula era a vilã da história. Eu sempre soube, eu sempre enxerguei desse fato. Enfim, né, cara? Eu acho que o próximo a sair agora é a Sarah. A Sarah tem que sair. Depois da Sarah, se não cair a Aline e Bruno Gaga no paredão, não vamos perdoar mais planta, tá, gente? Vamos macetar as plantas. Tudo depende também do desfecho agora, porque quero ver como a galera vai se reagir, né, com essa saída da Paula. Tamo junto e é nóis.